Estamos agora trabalhando com dois atletas, o Lucas Sacha já está com o terceiro treino, né, na semana, o Galhardo se apresentou hoje, há algum tempo já parado, sem nenhuma atividade junto ao grupo, e estão fazendo uma semana de adaptação, de aumento de carga progressivamente aqui dentro da academia, trabalho de força também lá dentro do campo com o Hermes, sempre com a orientação do Luiz, para eles puderem se adaptar o mais rápido possível e poder se juntar ao grupo na semana que vem.